falasse um pouco para nós aí como é que foi a organização dessa corrida hoje aqui. A primeira corrida Junina Acendendo a Fogueira foi um apoio de toda a comunidade aqui da Gurilândia e também a organização da professora Maria Helena e do professor Ronaldo Luiz, e o apoio de toda a comunidade e dos vereadores Douglas Carbono, Poliana, Noilton e todo o povão que fizeram a festa e a televisão escrita e televisionada. E eu agradeço a vocês aqui da Corrida e Companhia. Isso. E como é que foi aí o estudo do percurso? Olha, o percurso foi um percurso rápido, foram 3 voltas de 1 km de 600 metros, no total deu 5 km de 200 metros, todos fizeram o percurso, vão ter premiação para todas as categorias, para os 3 primeiros casais e vários brindes para todos os participantes. E a gente viu que teve muita aceitação aí da galera que veio participar. Ah, com certeza, foi muito importante para o nosso bairro, até porque desperta para a nossa comunidade a atividade física, né? Isso é muito importante. Então hoje a corrida está no auge, isso é muito importante para todos, não só para a corrida em si, mas para a qualidade de vida. É porque muita gente acaba usando a corrida de rua como qualidade de vida mesmo, né? Com certeza, e isso é muito bom para todos. Um abraço.